Sou mecânico formado pela minha escola técnica lá na minha cidade. Durante 10 anos, fui mecânico dentro de uma grande empresa na área de alumínio, Alumar. Em 2015, com a crise, né, a empresa fechou e aí eu fiquei fora do mercado por algum tempo, né? E aí eu decidi unir meu hobby com essa formação que eu tenho, né, que eu sou mecânico. Decidi, por mais uma vez, fazer uma formação técnica específica em bike. Quando eu iniciei, estava desempregado. E aí eu não tinha algo direcionado para fazer. Eu era mecânico dentro de uma indústria, mas mecânico de bicicleta eu não era, eu era um usuário. Quando eu decidi, vou ser mecânico, as pessoas achavam que não tem perfil, vai começar agora, tu tem que ser rápido, tu tem que ser ágil. E eu sempre fui o cara que eu procurei fazer as coisas, entendeu, com conhecimento. Então eu sou muito lento quando eu começo. Eu procuro adquirir conhecimento, prática, para depois eu acelerar os processos, para que eles venham ter qualidade e não rapidez. Isso foi complicado para as pessoas acreditar que eu poderia chegar onde eu cheguei. Se você, entendeu, quer fazer algo bem feito, você tem que se preparar. Você tem que ir buscar o melhor caminho para que possa fazer a coisa certa. Então, isso era difícil para as pessoas entenderem. Eles achavam que eu já tinha que já nascer pronto. E não, eu construí o meu caminho. Só que eu vejo, mesmo eu começando do zero, em pouco tempo eu consegui chegar num lugar bem alta aqui na escola particular. Há um ano que eu decidi ser mecânico em bike. E eu já tô aqui com uma boa certificação, um bom conhecimento, porque eu vim buscar o lugar certo e mostrar para as pessoas que você consegue, entendeu, chegar um percentual bem para poder atender qualquer pessoa que possa procurar a mão de obra. Conheci a escola Parktour pelo YouTube, pelas redes sociais, quando eu comecei a procurar material, informações, né, técnicas sobre bicicleta, um mercado que estava crescendo, tinha informação que eu estava à procura. E a escola Parktour tem referência mundialmente, e a gente aqui no Brasil tem uma rede nacional, né? Então comecei a acompanhar e ver que a grandeza da escola, o que tinha para oferecer dentro da área, né, de bike, que é uma área que está crescendo. Então, assim, as pessoas acabam não acreditando muito no que você vai fazer. É uma forma de você mostrar para as pessoas que aquilo também tem valor, que você também pode crescer naquela área. Pode ser uma realidade e uma forma de você ajudar outras pessoas. E isso me motivou eu ser mecânico de bike. É poder ajudar as pessoas, entendeu? É poder eu me ajudar, eu poder ajudar minha família. Eu me sinto vencedor. Depois de ter passado uma fase muito difícil na minha vida, depois que eu perdi meu emprego, que eu investi durante anos numa carreira, entendeu, que era muito bem sucedida. E aí, de repente, você se vê desempregado, as portas fecharam. Eu passei por uma fase difícil, que tipo um quadro de depressão. Então as coisas foram mais dando certo, eu fui me acomodando. E aí, de repente, eu acreditei de novo. Eu poderia sonhar, que eu poderia ter uma segunda oportunidade. Então, às vezes, as pessoas dizem assim, Deus só dá uma oportunidade. Não, às vezes dá duas, dá três, basta você estar ali disponível, você querendo ver isso. Então hoje eu tô vivendo pela segunda vez, entendeu, na minha vida, tudo que eu já vivi um dia. Então eu tô aí, novamente, agradecido, tô aqui vivendo esse sonho. Mudei a minha realidade de vida, por conta disso, por conta da paz, por conta de sonhar, por conta de acreditar, por conta de Deus, por conta de tudo. Então é isso, é só agradecimento. Qualquer dia que eu possa viver, eu sempre vou estar agradecido. Por causa que sonhei e realizei. Então eu me reinseri no mercado por conta da bike. Eu passei a viver mais por conta da bike. Então, assim, hoje eu vivo melhor socialmente, melhor com saúde. E a bike hoje pra mim é qualidade de vida, é tudo. É minha fonte de renda, tudo que eu quero fazer pra mim ser melhor. Melhor do que eu mesmo.